Faltam 41 segundos, 5K. Um aí, um daí. Calma. Chegou Felícia. O número 1. É o número 2. O Elon está 0. Sai de Porta Grande com score de 3 Blanco Riva Inter Willemstad e agora amanhã se top Victor Ibaiz aqui vem. Um gangue de público com a sabe de comportar também sabe. E da espera também conseguir apoiar Deporte Rei. Deporte Rei Futebol. De minha parte também de corpo técnico de comissão. Você quer desejar, desejar passar.